Bem-vindos ao canal Coisa de Famoso. E o canal Coisa de Famoso te deixa muito bem informado sobre o mundo dos famosos. Sexta-feira, da influenciadora Poliana Rocha. Poliana Rocha contou que já está organizando tudo para o bazar beneficente que fará com a Nora Virginia Fonseca. Esse bazar está demorando, hein, gente? A Poliana ainda está organizando aos poucos toda a roupa em que ela vai doar para o bazar. Ela também postou stories com o cantor Leonardo, que Poliana contou que hoje ela amanheceu um pouquinho agitado, gente. Pois é, foi jogar futevôlei e voltou mais calmo. Poliana Rocha, nessa sexta-feira para vocês. Passando aqui com calma, com leveza, com amor, para desejar para vocês uma sexta-feira muito abençoada. Uma sexta-feira cheia de luz, eu tô me dando de leveza hoje, saúde, que eu recheio o caneco de de amor, para desejar para vocês tudo de me melhor. aguardo nesse também. Tchau, vai jogar futevôlei, Ei! vai jogar bem tranquilinho, pra você voltar bem, tá, Eu tô calminho. tranquilo, aqui é pra mim, tô tranquilo. Não, tô vendo, está décimo hoje. Vai, Totó. Vai, Totó. Joga muito, volta bem tranquilo, leve. Gente, acabei de treinar e olha quem tá hoje comigo. Solzinha. Hoje na organização aqui dos sapatos. O closet é pequeno, mas ela faz o milagre dela. Organizando os tênis, a nossa arara aqui. As roupas já tirei um pouco, né, Sol? Tirei bastante, né? Bastante, muita. Então. Gente, tá aqui tudo separadinho pra, se Deus quiser, esse bazar acontecer. Porque já foi remarcado duas vezes por conta de agenda. Mas esse quarto aqui eu já não tenho como nem mexer nele. E esses dias que as meninas estavam aqui de Belo Horizonte, a gente tirou mais coisa, ó. Então, assim, de fato, meu closet ficou com pouca coisa. E a quantidade de roupa que a Poliana escolheu para o bazar dá uma loja, né? Pois é, muita roupa. Vamos ver mais Poliana Rocha aqui nessa sexta-feira. Gente, ela tava super desanimada hoje. Aí eu ofereço um bombonzinho. Que, por sinal, eu ganhei com muito carinho, olha. E aí eu ofereço, aí ela trabalha tranquila, feliz, leve, solta. Aí eu posso.